Uau. Pessoal, beleza? Primeiramente, um abraço especial a todos vocês. Pra quem tá chegando agora e não me conhece, meu nome é Francisco, sejam todos bem-vindos. Essa aqui é minha sobrinha Ana, né, a minha. E o seguinte, ela até praticamente colocou um apelido nela mesmo de Laguna, né? E hoje ela tá aqui comigo fazendo uma participação e a gente tá aqui com essa filhota de Rottweiler, né? Ela tá querendo pular em cima dela ali, aí eu não tô deixando. Vem cá, bebê, lá de cá você pode. Senão acaba machucando, porque é uma criança, né? Aí, ó. Ela tá um pouco... Ai, você tá com medo, vovó? Olha lá. Foi, vovó. Olha, assim, é tá... essa roupa é muito malina. Tá com medo? É muito malina. Ficou com medo. Meu Deus do céu. Ficou com medo da filhotinha. Ei. Você tem mais com ela um pouquinho aqui? Você tem só um minutinho? Só um minutinho. Vamos ver se ela fica com medo. E aí, Ana, parou o medo? Ela tá querendo vazar. Então, gente, essa aqui é uma filhota que vai ficar aqui em casa durante um período de tempo. O outro tá ali, o adulto, certo? Ia vir pra cá dois adultos, só que o outro foi com o moço e tá vendo que ela não quieta, é uma cachorra bem ativa e bem de boa com criança. Porém, tem que tomar cuidado porque o cachorro, como ele é pesado, mesmo que é uma filhota, até na hora de lamber, tem que tomar cuidado para não bater a boca. Não questão de morder, mas a velocidade que vai para lamber, às vezes bate a boca assim, ó, e acaba machucando. Então tem que tomar muito cuidado. Beleza? Então o bacana mesmo é sempre socializar filhote com criança, que depois futuramente vão ser grandes amigos. Beleza? Isso é muito importante. Olha lá, assim, depois o negócio lá, vai. Será que vai derramar? É porque eu vou tomar a mamadeira dela? Pois é. Será que vai derramar? Só que a ajuda para levantar a perna? Não, tranquilo. Eita, não! Tranquilo, isso! Aí, gente, é muito importante essa questão da socialização, né? É, agora mesmo chegou aí o adulto, o outro cachorro, e essa daqui, né, a filhota. Então a gente vai estar mostrando eles aqui, ela e ele, durante um certo período de tempo. Ana não quis ficar mais tempo, ficou um pouco cismado com o cachorro, porque pra ela é um cachorro gigante, né, porque ela é pequena. Então tem tudo isso, né? É a mesma coisa, por exemplo, você ficar próximo de um cachorro que em pé tem tipo 2 metros de altura, por exemplo. Pra ela é a mesma coisa, né? Porque o cachorro aqui em pé é bem maior que ela. Então tem que tomar um pouco de cuidado em relação a isso. E nem forçar. Quando a criança fica com medo, não força. Porque ah, fica perto. O cachorro pode até estar brincando. Mas a criança pode acabar, infelizmente, tendo trauma, né? Ficar com medo de cachorro, porque quando era criança, alguém, né, quis colocar um cachorro próximo e a criança ficou com medo. Então tudo isso daí reflete no futuro. O bacana é ir se aproximando aos poucos, né? Deixa chegar perto, né? Não deixa ir de uma vez bruta, porque isso aí pode dar problema, né? Agora mesmo ela tá ali, tá lá no sofá sentada, tá olhando o cachorro ali. Tá bom ela ter essa atitude, né? Agora que eu tô vendo. Ô mãe! O cachorro tem carrapato. Ah? O cachorro tem carrapato. Não acredito. Aqui. Peguei aqui num tufo. Ó. Eita. Se esse tem carrapato, o outro também tem. O outro também tem. Vou ter que falar com o moço pra poder... Trazer o Next Guard. É um Next Guard, um Simpatic. Pra dar. Pra poder dar. E também tá com uma descamação, ó. Tá vendo? Tá soltando uma caspa. Pois é. Agora... Tá tipo uma seborréia. Pode ser que... É. Aí tem que comprar o Simpatic pra dar. Falar pra ele pra dar. Então essas coisas tem que observar, gente. Que um carrapato pode acabar dando doença no cachorro, né? Inclusive mesmo a questão da erlíquia, a questão da babésia, né? Entre outras doenças também. E tem cachorro aí que infelizmente falece por causa da erliquiose. Isso daí é muito complicado. Então um carrapato, às vezes, ele tá contaminado, ele pode transmitir a doença para aquele cachorro, depois infelizmente pica outro, né? Entra no ambiente e prolifera muito, né? Então isso tudo aí é um pouco complicado, tá certo? Vou ver com ele ali para estar comprando hoje ainda e trazendo aqui para dar para cachorro, porque não pode deixar por causa dos outros cães. Mesmo que os outros cães já estão imunes a isso, né? Pulga e carrapato, e aqui eu faço o controle usando o Triatox, né? Então tem um outro vídeo que eu citei sobre o Triatox, aí o YouTube
entendeu como não recomendava até falar sobre isso, que eu acho que é perigoso dar até problema, né? Porque hoje em dia, a gente colocar o cachorro para brincar, se divertir, mostrar qualquer coisa, aqui no canal às vezes acaba dando problema, então tá difícil, viu? Eu até coloquei nos shorts aí alguns problemas que aconteceram aqui agora recente, os cachorros brincando. Dá uma olhadinha aí nos shorts para vocês verem. Então tem umas coisas que é sem lógica, é sem cabimento. Aí corta o alcance, como vocês estão vendo, poucas pessoas estão recebendo os vídeos, né? O telefone tá tocando, eu vou ver quem é. Mãe, dá uma olhada aí para mim, fazendo favor, se é Débora? Tá onde? Acho que tá no quarto, tá perto de pai, tá carregando, tava descarregado. A senhora já tá aí do lado? É ela? Então isso é muito importante, a questão de auxiliar as pessoas o que usar para poder estar evitando pulga, evitando carrapato, né? Que mesmo está com carrapato, né? Então tem que fazer o processo para poder evitar, né? Infelizmente isso daí, pois pode causar uma doença. Aí eu te pergunto, vocês acham que isso é uma coisa viável ou não viável? Você acha que isso é um conteúdo produtivo ou não produtivo? A partir do momento que você alerta as pessoas sobre a importância de limitar o cachorro para não sair para a rua, a importância da questão do manejo adequado, a importância também dos medicamentos, né? E os procedimentos que tem que usar aí para o cachorro não pegar pulga, não pegar carrapato. Vocês acham que isso é viável ou não é viável? E também alertar em relação aos riscos que o cachorro corre a partir do momento que acha pulga e carrapato nele, né? O que vocês acham? Acham que é viável informar ou não? Porque que agora mesmo mudou muita coisa aqui no YouTube, inclusive mesmo tem a questão das capas, né? Parece que agora tem uma nova opção, eu nem olhei no painel, depois eu vou olhar em relação a isso. Isso é uma opção aí de ficar comparando capa de um vídeo com outros vídeos, né? Pelo visto de outros canais. Aí eu fiquei pensando, se eu for mexer com um cachorro e ficar comparando dessa forma, vai ser um pouco difícil, porque eu vou ter que ficar fazendo umas capas absurdas, né? Então eu vou ter que tirar um tempo fazer capas absurdas para poder estar colocando nos vídeos. E eu não importo muito com capas, vocês já repararam isso, né? Eu importo mais com o conteúdo, né? Às vezes eu pauso o vídeo, tiro ali um print e deixo de capa mesmo. Aí tem gente que vai, por exemplo, fazer um vídeo assim do cachorro, o que que acontece? Aí vai colocar as comparações, e a maioria é o quê? É o cachorro pulando o pescoço da pessoa, ou tripa voando para todo lado. Esse tipo de coisa, entendeu? Ou então um cachorro gigante, já vimos aí mesmo. O cachorro gigante, o cara segurando a guia. Cara, não tem tudo cheio de montagem, entendeu? Então se eu ver que realmente agora tem que ser dessa forma, eu vou ter que aperfeiçoar no Photoshop, fazer essas capas aí para poder ficar parecido com os outros que estão aparecendo até para mim, né? Então é um pouco complicado em relação a essas questões mesmo, né? Então, eu não acho isso muito legal. Eu acho bacana a pessoa mostrar na capa o que realmente é o vídeo, né? Eu acho bacana isso, né? Eu vi mesmo aí algumas capas mesmo de jacaré mordendo leão, e mordendo, e aquele trem, milhões de visualizações, pra você ter noção. Eu fiquei pensando, nossa, mas aquilo ali é uma foto montada, tipo assim, é um fake. Por que que isso é impulsionado? E por que que quando a gente mostra, por exemplo, um alerta sobre algo que é importante, fala realmente sobre o conteúdo, isso é considerado muitas vezes não adequado? Então, tipo assim, meio que obriga as pessoas a fazer uma capa que não é bem aquilo, fazer um conteúdo que não é bem aquilo, e só para poder agradar o algoritmo, né? Então é difícil, né? Então bora ver como é que vai ficando. Quem puder compartilhar, eu agradeço. Né, isso daí vai estar ajudando muito, porque há muitos vídeos que a gente coloca, infelizmente, ele é considerado de outra forma. Agora, por exemplo, eu estou aqui com a filhotinha, não estou? Aí a menina está aqui do lado. Se eu colocasse, por exemplo, um lacinho na cabeça dessa cachorra, colocasse a menina aqui do lado, o cachorro pulando nela, e ela mesmo não está gostando da situação, mas eu deixasse continuando pulando nela e fazendo alguma coisa do tipo, talvez era considerado uma coisa boa, porque que da empresa que está brincando com a menina e tal, mas na realidade tem um risco, tem um perigo nisso. Uma pata dessa, que tem a unhazinha, pode bater no olho da criança. A criança às vezes pode apertar o animal pode morder a criança. E essas partes com certeza são editadas, são cortadas, né? Então tipo assim, a gente mostra a realidade, a criança está aqui do meu lado, eu não vou deixar o cachorro de qualquer jeito aqui com ela, né? Tem que ficar sobre a supervisão. Eu acredito que tudo isso é importante alertar, mostrar e conduzir a situação de acordo que as pessoas que estão assistindo, eles possam conduzir também na realidade, na casa deles.
Eu não posso, acredito eu, que eu não posso vir aqui e passar coisas para vocês que não é a realidade assim. Né? O cachorro está aqui, para ter um adulto ali, por exemplo, eu nem conheço o cachorro direito, eu vou chegar só por causa que tal pessoa fala que o cachorro é manso, eu vou deixar chegar perto de uma criança? Eu vou deixar pular aqui na criança? Eu vou ficar pegando de qualquer jeito? Não. Então tudo isso precisa passar por uma avaliação. A gente precisa analisar o comportamento daquele cão para a gente entender o perfil dele. Vocês concordam ou discordam com isso? Comenta aí, pois é importante, porque hoje em dia eu notei que a internet ela está tomando um rumo muito, muito difícil, sabe? Porque hoje em dia a internet está tomando um rumo onde o errado é certo e o certo é errado. Vocês estão reparando isso? Inclusive músicas. Hoje em dia são poucas músicas que realmente têm uma letra bacana, né? Tem muitas músicas aí que você vai parar para analisar realmente a letra da música, você vê que realmente ali não é uma coisa que criança deveria escutar, que deveria dançar. Então automaticamente aquilo está influenciando muitas crianças a achar certas coisas erradas como se fossem normais. E tá entrando no rádio, tá entrando pelo YouTube, tá entrando de várias formas. Então, no meu crer, no meu ponto de vista, no caso de criança e também cachorro assim, ó, cachorro jovem, a cabeça é como se fosse um HD, como se fosse um SSD virgem, não tem nada. Tudo que vê, tudo que você ensina, tudo que você deposita ali, vai servir como inspiração e vai ser o que ele realmente vai aprender e vai achar que é certo. E também aquilo que é certo, ele entende que é errado, vai ficar dessa forma. Até um dia você formatar, instalar novamente todo o sistema operacional. Mas isso se fosse um robô, se fosse um computador ou algo do tipo. Nem gente e cachorro tem como você fazer isso. Mas tem como você ir automaticamente moldando aquele comportamento para você ter o cão que você quer. Inclusive, aqui eu tô com uma filhota, né? Que tem tudo para ser uma cachorra maravilhosa. Ela está em fase de formação psicológica. O comportamento dela ainda está sendo esculpido. Uma cachorra dessa mansa, do jeito que está aqui, ó, uma filhota, na mão de uma pessoa que vai cuidar de uma forma, ela vai ter um certo comportamento. Mas na mão de uma pessoa que quer um cão agressivo, um cão antissocial, pode ter certeza que o cachorro vai ter uma grande possibilidade e chance de se tornar um cão assim. Então, até um tempo atrás a gente viu aqui vários problemas. Reitou aqui, vocês não estão vendo, ela está deitadinha aqui. Vocês viram vários problemas com a raça Chow Chow, né? Vamos falar Chow Chow, Chow Chow. Vocês viram muita gente que apareceu doando, muita gente apareceu sendo mordida. E para cá também veio o cachorro. Ainda fui na casa de algumas pessoas. Foi uma época que a gente falou muito, bastante em relação à raça Chow Chow, né? Os Chow Chow. Aí eu mostrei em relação ao comportamento do cão, como lidar com ele e por que muitas vezes mordia. Eu nunca fui especialista de Chow Chow, nem nada do tipo. A gente aprende com o comportamento do cão. Então, a gente mostrou aqui os cães e depois a gente mostrou o antes e o depois. Vocês viram aí como ficaram mansos, ficaram de boa, né? Aí eu até, era para doar, né? Até foi doado, infelizmente deu problema na carga do pessoal, mordeu gente lá. E depois acabou voltando. Mas por quê? Porque saiu fora da questão do manejo. O manejo é tipo uma receita, né? Como se você fosse fazer um bolo. Você vê um bolo perfeito, bonito, inchado, com chocolate, cenoura e tal. Perfeito, a pessoa te passa a receita. Você olha a receita, mas faz de outro jeito. Vai sair igual? Com certeza não vai sair igual. Então depois não reclama se sair diferente. A mesma coisa é o manejo com o cachorro. Se você muda o manejo, você pode ter um resultado totalmente diferente. Pode ter um resultado muito bom ou pode ter um resultado, ó, muito negativo. Então isso daí vai da experiência de cada um. Então a gente mostra tudo isso. E eu vejo que hoje em dia a internet está tomando um rumo onde muitas pessoas hoje em dia têm o prazer de mostrar coisas que não deveria nem mostrar. Então, tipo assim, tá difícil, né? Então a gente que faz o conteúdo aqui mesmo no canal é conteúdo simples, é conteúdo do dia a dia. Né, como se fosse um vlog mesmo, né, do dia a dia. Todo dia tem coisa diferente acontecendo. Então a gente mostra as coisas que rola, a gente mostra o dia a dia. Quando chega cachorro novo, a gente mostra também. Né? Isso é muito importante. Inclusive mesmo, aqui hoje a gente tem aqui, né, uma criança que está ali do lado.
A porta tá fechando, ela tá abrindo a porta. Ô Ana, você tem coragem de vir aqui? Vem cá. Vem. Au, au, au. Chega aqui perto do au, au. Vem. Só não pega no au, au. Pode vir. Eu tô segurando aqui, eu tô segurando. Aí, au, au. Pode vir devagarzinho. Aí, vem. Pode vir. É o cachorrinho. É o cachorrinho. Aí, pode vir. Pode vir. Eu tô segurando aqui na coleira. Isso, vem devagarzinho. Pode vir. É um cachorrinho bonitinho. É um cachorrinho bonitinho? Pode vir mais perto. Vem. Aí vem. Tá ali parada, olhando de longe. Mas não vem. Você quer pegar no uau-uau? Quer não? Aí ela quer pegar no cachorro, mas tá com medo. Mas então eu não vou obrigar ela a pegar e nem forçar ela a fazer amizade com o cachorro. Quer sentar aqui? Quer? Eu tô segurando o uau-uau aqui. Aí então a criança, ela tem que ter... a questão do entendimento, que nem todo cachorro pode chegar e pegar. Tem criança que é mais... É bonitinho, né? É um Rottweiler. Tá chegando devagarzinho. Quer sentar aqui? Vem pra cá, bebê. Aí, vem. Fica, deixa essa aqui do lado. Pode vir, vem. Vem. Pode vir, vem. Quer vir, não. Correu pra dentro. Então, quando você, por exemplo, vai forçar, né, a criança, por exemplo, se aproximar do cachorro, ela pode ter trauma, ela pode ter medo. Então, uma criança que gosta de animais, tá aí, pegou a bolinha, só não joga pra ela que ela pode morder a bolinha, viu? Tá com a bolinha de fisioterapia, daquelas macias, se jogar essa cachorrinha, ela pode acabar mordendo, né? Inclusive, essa cachorra matou galinha lá também, né? Então, tem que tomar cuidado aí. Essa questão, cachorro quando vai para a roça, criado em roça, tem que acostumar com os bichos. Senão depois ela tiver grande, é problema na certa. Tá bom? Então, gente, é isso. Passando aqui para mostrar para vocês um pouco dessa filhota. Né? O que vocês acharam do vídeo, o que vocês acharam do conteúdo. Deixa seu feedback. Acredito que pouca gente vai receber esse conteúdo, né? Porque é conteúdo simples, é o conteúdo que a gente está mostrando sobre o comportamento do cão e também passando dicas. Isso daqui... Infelizmente hoje em dia não é valorizado mais. Agora se estivesse, por exemplo, chutando o cachorro, batendo no cachorro, qualquer coisa do tipo, com certeza bastante gente iria receber. Então hoje em dia eu estou reparando muito isso. Inclusive nas pesquisas, né? Eu vi aí, porque quando a gente fala alguma coisa dependendo, mostra o cachorro, às vezes aparece que não é recomendável, ou seja, muita gente não recebe. Não recebe. Igual aqui, ó. O que eu fiz demais no vídeo? Né? Não tem nada demais aqui, tem? Então com certeza praticamente ninguém vai receber. Então, gente, resumindo para vocês, é isso. A internet já está tomando um rumo estranho. Inclusive pesquise qualquer coisa que você acha que não tem por aqui para você ver se realmente não tem, né? Eu vi aí alguns tutoriais de como... Como é que eu falo? Se eu falar aqui dá problema. Em outros canais não dá problema, né? Mas se eu falar aqui eu sei que vai dar problema. Deixa eu tentar colocar um enigma aqui. É referência em questão do Bob Marley. Quando é usada, muitas pessoas acabam tendo sensações felizes. Os sintomas que dizem é isso, né? Sensações felizes, começa a ter ilusões, esse tipo de coisa que eles colocam no papel, enrola, coloca um fogo, põe na boca, puxa e sai fumaça. Você já sabe o que eu tô falando, né? Pois é. Então, se você colocar aí tutorial de como fazer isso, de como... Como é que eu falo? Tem até coisa de como de chave, esses negócios. Tem gente até fazendo isso na frente da tela, na frente da câmera. E não é, tipo, limitado. É impulsionado. Além de outras coisas também. Aí eu vim pensando, como assim? Como isso não é considerado um conteúdo não adequado para a maioria? Por que que isso não é limitado? Por que que eu falo que não é limitado? Porque você olha as visualizações. Né? Se chega lá, tem 1 milhão de visualização, um vídeo de 3 meses. Né? Então dá para você ver que não foi limitado. Porque se fosse limitado, não teria isso. Ele foi impulsionado na realidade. Então isso daí está acontecendo muito, muito, muito. Então o pessoal vê isso acontecendo e acaba fazendo também.
Então tem muita gente fazendo muita coisa doida aí. Então o trem tá meio estranho. Aí mostra o cachorro aqui, ó, sentado, de boa. E às vezes isso é considerado aqui que não é adequado para a maioria. Então tá difícil, porque eu até um tempo atrás, teve um problema aqui no canal, mesmo que tiraram a monetização do canal, e falaram que grande parte do meu conteúdo era reutilizado. Também falou que me deu sugestão que eu deveria aparecer nos vídeos, que eu deveria usar minha voz. E eu fiquei pensando, pô, se eu gravo aqui em casa, gravo com meus cachorros, tem muitos vídeos que eu fico mais de uma hora batendo papo com vocês. Se eu não estou usando meu rosto e minha voz, então eu estou usando o quê? Né? É difícil. E eu vejo alguns canais mesmo que não aparece nem a voz da pessoa e nem o rosto da pessoa, não aparece nada, ainda é tudo inteligência artificial. E isso é impulsionado. Então eu não sei a lógica das coisas do jeito que está aí. Então, resumindo para vocês, aqui atualmente a gente está com esses dois cães, a gente vai mostrar os cães, a gente vai mostrar o manejo, eu vou passar algumas dicas básicas de adestramento para essa cachorra aqui, que isso vai refletir muito no futuro, a gente vai ficar com ela aqui 30 dias e a gente vai ver o comportamento dela como que vai ser, tá bom? É bom que tudo que eu fizer com elas, ou com ela, né, e com o outro, quem quiser replicar com seus cães, podem replicar. Podem fazer a mesma coisa, para vocês verem o comportamento. Inclusive mesmo, ela está com carrapato. Então tem que dar ela um remédio contra pulga e carrapato. Então vou mostrar vocês aí, fazendo o procedimento. Tá certo? Mas é isso. Comenta aí o que vocês acharam do vídeo. Deixa aí seu feedback. Mete um like. Clica no joinha. Dá uma olhada aí também na questão dos shorts, né? Pois é muito importante. E também, se possível, segue a gente lá no TikTok. Porque assim que bater lá 1000 seguidores... a gente vai começar a fazer live lá, né? E eu vi que muita gente tá fazendo live lá. Eu tinha bastante seguidor no outro TikTok que a gente tinha, os primeiros. Só que aí depois mudou o nome do canal, virou que eu treino tudo, acabei perdendo o meu TikTok, parei de mexer, né? Kawaii também, eu quase não fiquei mexendo. E agora eu tô vendo que muita gente tá indo tudo pro TikTok. Então, quem puder, dá uma força aí, né? É só ir lá e seguir, tá aqui na descrição, vou deixar fixo no primeiro comentário, né? Pra ficar mais fácil pra você. Dá uma olhada no comentário, você que acompanhou até agora. Clica lá, segue, que eu vou estar procurando seguir de volta. A maioria, né, eu vou lá, sigo de volta, então vai lá que eu vou seguir você de volta pra gente bater. Assim que a gente bater os 1000, a gente vai começar a fazer live lá, a gente vai começar a fazer um trabalho lá em relação aos cães e a gente vai ver o resultado, né? Se realmente for da forma que o pessoal tá falando comigo, né, alguns que mexeram no YouTube, tá falando comigo, então a gente vai começar a fazer live lá, a gente vai começar a mexer lá. Daí eu vi mesmo, até tava assistindo algumas lives lá, o pessoal tocando músicas e tal, e não derrubou a live, não deu problema, né? Eu fiquei pensando, ué, então quer dizer que pode tocar algumas músicas assim? Ué, interessante, né? Então eu achei bacana isso, né? Música rolando, música com direitos autorais e tal, e não vi dando problema. Aqui às vezes quando coloca um trechinho dá um B.O., né? E agora tá acontecendo esses problemas aí, um atrás do outro, então como é que eu ia mostrar os cachorros brincando? É difícil, né? Até parei de colocar os cachorros para ficar pegando mordedor, esse tipo de coisa, porque tava dando problema. Os cachorros ficar escalando, às vezes dava problema. Na esteira, às vezes também dá um probleminha, então... A questão agora é tudo a questão de fazer o lado como se fosse realmente pet mesmo, sabe? É a questão de lacinho dentro de casa, como se o cachorro realmente fosse uma criança e mostrasse apenas isso. Mas na realidade meus cães não é criado dessa forma, meus cachorros é criado como cachorro mesmo, né? É, usa coleira, eu vou mostrar, você falando, ah, mas essa coleira deve ser desconfortável, a coleira larga. Tem vídeo aqui no canal explicando sobre coleira. A coleira cada vez ela é mais larga, dessa forma assim, ó, fica mais confortável. A coleira quando ela é mais fina, fica desconfortável. É a mesma coisa, vou mais uma vez explicar. Se você pegar quatro dedos assim, ó, colocar no seu pescoço e empurrar para dentro, você vai ver que é confortável. Agora põe só um dedo e empurra para dentro para você ver a diferença. Então, tem gente que às vezes põe uma coleira fininha no cachorro achando que está fazendo uma coisa boa, né? Que aquilo é bacana, que a coleira é fina, não machuca o pescoço do animal e na realidade está prejudicando. Então quando você compra uma coleira, principalmente umas dessas aqui, a da Pet Space, por exemplo, que é uma coleira larga da Comfort, né? Uma coleira Comfort, isso é muito bom, que ela já fala confortável. Então ela tem um revestimento muito bom que protege o pelo e também o pescoço do seu animal, né? Porque tem cachorro, tem coleira que infelizmente realmente ela não tem uma certa proteção e ela acaba danificando o pelo e o pescoço do animal, né?
E também a questão de sujeira, né? Muitas vezes o cachorro está muito sujo, aí vai lá e não dá banho do cachorro, vai ficando, aí o que fica debaixo da coleira ali dá problema na pele do animal. Então tudo isso tem que observar, beleza? Acompanhou até agora? Então muito obrigado, Deus abençoe grandemente a sua vida. Comenta em relação a isso que eu falei. Mete um like, se inscreva no canal se não é inscrito. E até o próximo vídeo, onde a gente vai estar mostrando aí o manejo na prática com a filhota e também o cachorro adulto que vive. Bora ver como que realmente ele é de boa ou não, né? Inclusive, ele estava de boa aí que o dono estava aí, a filha do dono também. Agora, sem eles por perto, vai ser só eu que vou colocar a mão lá e pegar o cachorro. Então, no próximo vídeo, vocês estão acompanhando aí. Tá certo? Te aguardo. Tamo junto e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!